De Verde, na cidade. Deus, nós gostaríamos de agradecer a presença de todos os pais, de todos os alunos, o empenho de todos os professores para a realização desta feira. Nós vamos dar continuidade à nossa feira com a apresentação do quarto ano de escolaridade. Gostaria de pedir à professora Marise que pudesse dar uma palavrinha, né, sobre o tema, falar dos pais, e logo em seguida os alunos vão fazer a apresentação. Aqui na sétima feira de ciência do Jardim Escola Meu Pequeno Mundo. E aqui é a tenda do sexto ano. E eu queria que meus amigos aqui falassem um pouco do que eles estão fazendo. A gente está fazendo um vulcão aqui entrar em erupção. Por exemplo, agora. Eu vou falar agora sobre a definição do vulcão. Vulcão é uma abertura na crosta terrestre de formato montanhoso, por onde saem magmas, cinzas, gases de poeira. Essa estrutura geológica é formada geralmente a partir do encontro entre placas tectônicas.
eu vou falar sobre os principais vulcões. Eles são Etna, na Sicília, Monte Fuji, no Japão, Kilauea, no Havaí, Krakatoa, na Indonésia, Monte Pinatubo, nas Filipinas, Vesúvio, na Itália e El Chicón, no México. Valeu, Pedrão! Agora vamos aqui falar sobre a nossa pequena, Maria Clara. Obrigada. É areia que não molha, a gente passou hidrorrepelente, também conhecido como hidrófugo, e aí quando você, como se fosse tipo meio que uma camada de verniz, aí quando coloca na água ela não molha. Aí quando tira ela tá sequinha. Valeu, pequeno. Agora é por aí mesmo. Galera, aqui ó, vou aproveitar aqui, vou chamar vocês pra ir no nosso evento Skate for Life. Primeiro evento de skate em Guapimirim, ó. Ó, vai ser nesse domingo agora no Bananal a partir das 9 horas, hein. Campeonatos, ó. Valeu, galera! Bom dia, eu sou Maria Eduarda, essa aqui é a barraca do sétimo ano. Nós estamos falando sobre água. Então esse aqui é o grupo da Graziele, ela vai explicar da água que muda de cor. Tá. A nossa experiência é da água que muda de cor. A água muda de cor por causa que o repolho, ele é ácido. E quando mistura ele com uma soda básica, ele fica meio avermelhado. Agora eu vou misturar com a soda cáustica. Ele ficou verde, porque é uma soda mais básica. Quando mistura o vinagre na soda cáustica, corta a soda cáustica e fica meio rosa. Agora eu vou misturar no bicarbonato. Ficou um pouco verde, porque quando você mistura com alguma coisa, fica mais básica ainda. Então, esse daqui é o grupo da Gabriela. Ela vai falar sobre o refrigerante caseiro. A gente vai ensinar a fazer o refrigerante caseiro. Vai falando. Primeiro ela pega água com gás, coloca ali no copo. É pouca água com gás. Depois ela pega, acrescenta suco de laranja, mas só que o suco de laranja, ele é feito da fruta, ele é natural. Coloca também um pouco de açúcar. Maria, depois você vai fazer. Que delícia! E mistura. Aqui está o nosso refrigerante caseiro. Muito bom, Gabriela. Bom trabalho. Então, esse aqui é o grupo do Maltas Belga. Ele vai falar sobre o Mar Morto. Aqui nós estamos mostrando o mar e o Mar Morto. Tá bom, calma aí. O Mar Morto faz as pessoas boiar porque é muita quantidade de sal. Tem muita quantidade de sal e é maior do que água. Por isso, a massa corporal faz a gente boiar. E quando é do mar, dos rios, não fazem boiar. E o ovo é que vale, é mais ou menos um ser humano. E obrigado aí, pessoal, assistir. Passar pro Flavinho. Então, agora a gente vai falar no grupo do Flavinho. Flavinho, explica aqui o seu. Bem, aqui está um tipo de um filtro aqui. É pra você limpar um caso de água e fazer o que você quiser com essa água. Pega água suja e bota aqui. Abre pra mim. Bota aí. Vamos ver se vai. Espero que vai. Vai. Aí. Só isso.
E esse aqui é o trabalho da Mayara. Ela vai falar da torre de líquidos. Devido à intensidade da água, o café é mais denso do que o leite. Aí o café fica embaixo e o leite fica em cima. E agora a gente vai falar do trabalho de Pedro Igor. É a água que... Explosão de cores. Eu vou botar aqui vários corantes de bolo. Isso acontece, detergente, isso aqui é detergente. Isso acontece por causa que a acidez do detergente é muito mais alta do que a do leite. E com isso faz com que as cores se explodem como bombas. Então aqui nós temos a maquete da praia, que é a Grazielle, que aqui nós temos a praia aqui, simulando uma praia. Então tá bom, então foi isso e obrigada. Bom dia, a nossa Feira de Ciências do 8º ano está apresentando o tema Luz e Trevas. E aqui a gente vai começar a seguir com umas explicações de algumas maquetes e depois vamos ter umas experiências bem mais interessantes lá dentro. Aí aqui a gente tem o Gabriel com o circuito elétrico. Isso aqui é circuito elétrico, tem a bateria aqui, um som, tem os fios positivo e negativo. Aí tem a bateria que tá ligada aos fios aqui. A gente vai fazer, vai agitar para dar um curto para a luz acender. Mas como a bateria acabou, só vai sair o som da caixa. Aqui é com o Carlos Alexandre que vai explicar para nós. Aqui nós temos um exemplo de uma hidrelétrica que, como todos nós sabemos, é a principal produtora de energia para o nosso país. Para construirmos uma hidrelétrica, temos que escolher um local muito adequado, onde tem um grande volume de água. Nesse local é construída uma barragem e são instaladas bombas. 3 ou 4 bombas que vão puxar a água, vão trazer ela até aqui e ela vai ser despejada nos dutos. E ao despejar, elas vão acionar algumas turbinas que vão produzir energia elétrica para acender as lâmpadas, para podermos usar nossos eletrodomésticos. Por isso, ela está sendo apresentada no nosso tema. E aqui o rio vai continuar seu curso normal. E aqui nós temos a geração de energia elétrica pela água, que vai ser apresentada pelo meu amigo Patrick. Vitor, dá pra fazer o tempo aí, mano. Joga água. Vai, Vitor. Joga água aí. O movimento repetitivo da água faz girar a roda. E o movimento repetitivo da roda faz com que a energia cinética seja transformada em energia elétrica, que leva a luz para todos os lugares. Agora... E aqui agora nós temos outro tipo de gerador de energia, só que aqui no caso é pela energia eólica, com meu amigo Vitor. Aqui eu estou representando um gerador de energia eólico. Os geradores de energia eólica são grandes geradores em forma de catavento. Quando o vento bate em suas hélices, o movimento repetitivo através do gerador de energia gera eletricidade.
Bem, aqui nós tivemos algumas apresentações das formas de produzirmos energia e lá dentro agora nós temos algumas experiências muito legais com energia. Esse aqui é o globo de plasma. Ele funciona assim. A base produz ondas eletromagnéticas de alta frequência que, ao reagirem com gás presente no globo, se transformam nesses raios. Repare que os raios de energia elétrica seguem os nossos dedos. Como que isso acontece? Exatamente como ela falou. Os raios de energia elétrica, de plasma, eletromagnéticos, são atraídos pelas nossas mãos. Isso acontece porque o nosso corpo também é ionizado. Por exemplo, quando você bota o dedo, ele fica quente. Por quê? Por causa da energia que tem no globo e que tem no nosso corpo. We'll be right back.
ciências é sobre os animais aquáticos. Vamos falar agora para ele o nome dos animais? Que animalzinho é esse aqui que tá na caixa? Tartaruga. É o quê? Tartaruga. E esse aqui dentro do aquário é o quê? Peixe. É o quê? Vamos aqui pro nosso laguinho agora? E aqui no nosso laguinho? Que animalzinho é esse aqui, Rebeca? Jacaré. Jacaré. O jacaré morde? Morde, Pedro. Morde. E aquele animalzinho lá no cantinho? Qual é o nome dele? Pinguim. Pinguim. E esse aqui, olha, é qual animalzinho? Tartaruga. E esse aqui grandão, olha. Olha aqui em cima. Baleia. E deixa eu fazer uma pergunta. Pode jogar lixo no mar? Não. Se jogar, acontece o quê? Eles morrem. Eles morrem, os animaizinhos morrem, né, Arthur? Foi isso, gente, a nossa feira de ciências. Muito obrigada. Meu nome é Lucas, sou aluno do sexto ano e estou aqui apresentando a experiência da serpente do faraó. Essa reação química que está acontecendo com as pastilhas é por causa da combustão da sacarose, que é o nome químico do açúcar, e o bicarbonato de sódio, que ele se divide em partes. Uma parte é vapor d'água e a outra parte é gás carbônico. Essa parte com gás carbônico vai dar a forma e o volume da serpente. Mas são 9 ao mesmo tempo. Eu dou 10 minutos pra quem colocar mole. Cadê meus 10? Rua, meus 10 reais. Não, sai daí. Você deixa, eu não quero deixar. Ele não gravou a explicação. Agora a gente vai conversar com a professora Mariana, a professora de ciências, que é ela que deu a ideia sobre as experiências. Eu quero dizer que eu gostei muito de todo o trabalho aqui, do meu pequeno mundo. É muito gratificante a gente poder fazer parte dessa equipe e ter esses alunos que são dedicados. Eles se propuseram com uma grande curiosidade, eles puderam, com toda assim, certeza, fazer as experiências, ter o auxílio dos pais. Isso é muito importante, ter o pai na ajuda da aprendizagem dos seus filhos. E isso não só compete a nós, professores, os pais são importantíssimos na educação dos filhos. E com certeza tudo o que aconteceu aqui nesse dia, nessa feira de ciências, foi possível porque toda a equipe, não só do meu pequeno mundo trabalhando, mas os alunos sendo incentivados pelos seus pais, foi graças a tudo isso que foi possível essa feira ser tão bonita e a gente poder ter realizado tantas experiências legais. Nós temos aqui também presente, sempre o apoio de todos os professores de artes, de história, de geografia, e nós temos aqui a presença do nosso professor de matemática, que não podia faltar, né, professor? Sim, muito bom, bem satisfatório. Ficou de acordo com o que foi proposto aqui pela professora, estamos aqui para avaliar e ficou muito eu estou muito satisfeito pelo trabalho realizado pelos alunos, experimento do sexto ano. Tudo correto e ficou bem legal os experimentos aqui. Estou satisfeito. TV Verde na cidade.